aí, pessoal, tudo bem? Bom, como eu já falei, eu tô aqui no Rio de Janeiro e eu vim para fazer um test drive com o novo Citroën C3. Só que tem um problema, todas as informações técnicas, tudo o que eu achei do carro, impressões, eu só vou poder divulgar no dia 30, que é o embarque. Então fica de olho aí no canal que dia 30 vai ter o vídeo eu contando tudo sobre o C3, tá bom? O que dá para fazer hoje é dar uma palhinha no carro. Ou seja, você já até já conhece, né? Vocês já viram o carro em fotografias que já foram divulgadas. Mas eu vou mostrar ele mais uma vez e mostrar o interior dele. Dá uma olhada aqui, ó. Esse é o novo Citroën C3. E é engraçado que ele de perto, né, ele é muito mais bonito do que é em foto, do que aparece em foto. Pelo menos eu acho. Né? Tem uma traseira assim, bem robusta. Certo? E é um carro que promete. A gente já andou nele, daqui a pouco eu vou mostrar o interior, vocês vão ver que o interior é bem espaçoso, né? Tem uma frente muito bacana com a característica, né? Com do chevron, né? O duplo chevron aqui da Citroën, tá? Que é um estilo, eu gosto do estilo, eu achei ele carro, ficou muito bonito. Tem o teto em duas cores, tá vendo? Para quem quiser. Também estão esperando o preço, né? Quem sabe seja um bom preço. Se for um bom preço, o carro vai vingar, viu? Eu acho que vai agradar muita gente. Olha aqui, ó. Olha que bacana. É bem bacaninho o carro por dentro. Tem um acabamento bem razoável, pelo menos que dá para ver aqui. É espaçoso atrás, ó. Bem bacana, né? E tem um porta-malas também muito bom. Olha aqui, ó. Só que eu não vou poder falar o tamanho ainda. Tá tudo embargado. Tá legal? É isso aí, gente. Por enquanto, é só isso que eu posso contar e mostrar, tá bom? Fica de olho aí no canal que dia 30 tem o vídeo completo mostrando todos os detalhes do novo Citroën C3.